Rodrigo Mendes trazendo aqui mais um vídeo de Def 2. Hoje eu tô aqui no servidor com o Chico, com o Trollzor. Oi. Oi. É, e o Panda daqui a pouco tá vindo aí, acho que o Zeref tá na call também. Eu acho. Ele tá, mas não tá. Ele é um espírito espiritual. É um espírito. Espírito da janta às 10 horas da noite. Ele é como dinheiro na ele é como dinheiro na minha conta bancada, velho. Tá, mas não tá. Foi esse sentimento. Foi tocante. Zeref está amado. O Zico vai morrer agora. Spy. Mas você está morto. Meu Deus. Ah, é. Trollzor e imitação de Coltrane. Ah. Jailson. Olha, é o Jailson com R. Hein? Jailson. Com R. Jailson. Que delícia. Nome de jogador de futebol. Realmente, tem alguma coisa relacionada. Vai, Trollzor, mata Trollzor. Se você é feio, é porque a vida te desafiou a conquistar a mulher no nível hard. Well, then. Deve ser uma risadinha atrás aí, viu? É bem isso. Tom Holland como novo Homem-Aranha. Oh, meu Deus, por que não pode ser o Tobey again? Mas como rir por causa do Ela? Por causa da minha, eu tô aqui em cima, o que eu fiz? Tá passando aí. The bloody hell just happened! Zeref, Zeref. It's all your fault. Innocent hero. Ok. Por que não pode ser o Tobey Maguire, Zeref? Porque ninguém gosta dele, porque... Mentira, todo mundo gosta. Eu não gostava dele, ele tem cara de choro. Tem cara de choro, velho. Tem cara de choro, velho. Admito. Ele tem cara de choro, velho. Tem cara de choro, tem cara inchada aquele filho da puta. Então, caralho. É que nem o filho do Will Smith, velho. Tem a mesma cara. Tem uma cara meio. Cara meio demente. Cara de me ajuda. Tô morrendo. Cara de põe o casaco, tira o casaco. Sofrimento interno. Boa. Posso falar nada, ele é muito mais rico que eu. Indeed. Mas ele tem um sofrimento interno. Não importa se ele é rico ou não. Cadê o Soldier, velho? Scout vem na fúria em cima de mim. Oxi. Scout Fury. Dominando tudo, mano. Tá. Vou morrer. Tá easy, hein? Tá nada, velho. É nada. É nada. É nada. É treta. Ai. Um spy de demo. Meu Deus, mas tá todo mundo morrendo do meu lado. Everyone. É que nem fala a Bíblia, né, mano? Mil morrerão, eu não sei. Não, vou ficar quieto. Não, amigo. Eu não sei o que fala. Nunca li a Bíblia. Tio Chico já leu, então. Fala, tio Chico. Fala, tio Chico. Tem duas centres. Fala porque você é ateu, vai. Não sabe. É, porque... Spy Soldier? Seu cu. Porque é Spy Soldier. É, porque ele é ateu. Romero é Brito? Catrino? O que tá acontecendo aqui, gente? Búzios, minha... Gente... Samu! Vocês já viram a mina que dropou o papel, né? Que é a irmã do cara, né? Ai, tá porra, tomei o bagulho de fogo. Tomou. Cadê a vida, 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 vida? Nossa senhora, mas eu tô dominando todo mundo, velho. O que é isso? É por aí. Pula. Pula. Não vou entrar aqui não, velho. Aonde? Ah. Não, tá gostoso aqui, pô. Oi. Ai, nossa, que crítico gostoso. Tem 100 aí, Chico? Tem duas. Três. Quatro. Cinco índiozinhos. Tá errado. Brutal face palm. Você não falou isso? Falei. Não, médico, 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 médico. Eu tô parado, médico aí. E nossa, ele roupa. Vou destruir a Sentry deles na Widowmaker. Vocês vão ver. Bruto, você.
Eu sou ousado. 100%, nem aí. Eu não lembro, ainda o meio que quando você atira em alguma coisa, ela te dá coisa? Vida, help me! Ela te dá a munição. Dá metal. É, isso que eu tava querendo perguntar. E a munição dela é metal, então, maybe. Isso pode demo, man. Oh, what come de Necratos. Ah, mano, tem que ser se os Spyro pra acabar com a felicidade. What the fuck, e não coloca DG no início do nome também, esses porra. É. Era muito usado antes. Esse Spyro, mano, ele tá vindo de olho para queda? Deve ter uma sociedade secreta de DG ainda. Ainda tem. Ai, me ajuda. Você faz parte dela, é? Lógico, eu criei. Chico, não faz parte disso, não. Foi ela mesmo. Ô, oh, vamos parar de usar tag DG aí, porque os caras do DG estão reclamando. Quebrei uma tag. Era da hora ter todo o server ter um DG. Eu não entendo por que tirar tag DG e foda-se os DG. Oxi. É, foda-se os DG. Enquanto vocês têm 12 mil inscritos, cara. É, eles estavam tomando ban, que a gente pediu pra tirar. Estavam tomando ban mesmo, que a gente tava hateando aí. Tinha servidor, mas tinha servidor que bania os malucos, então a gente não usou mais. Nossa, eu tô morrendo muito agora. Ah, meu Deus do céu, cara, por Star Blast, se você vai continuar aí, usando fala, WBO. Nossa, tá faltando um player no servidor. É, será, né, velho? Sei o que aconteceu que tá faltando. Apaga meu fogo! Eu nem me vi ali. Tive que iniciar outra gravação porque eu falei no voice, acho que buga. Você vai fazer tudo de novo? Não, só cortei e abri. Ah, eu acho que dá certo. Sim, dá certo. É, só que vai fazer um corte no vídeo. Não, é porque... Ah, ninguém liga, não. Tá me irritando, velho. Não, foi pouquinho. Eu tô vendo o Trouser no carrinho, ele vai morrer. LOL, ele me refletiu. Meu Deus. Eu voltei tomando crítico. Vai, construir esse T-Pot. É o T-Pot. Eu baixei alguma coisa. Caraca, esse Spyro me acertou, velho. Meu Deus. Tem um Spyro aqui. Não vou sair. Savage and me going to beat your ass. Holy cow. 100% de certeza que alguém vai confundir minha voz com o Trollzor. Ai. Acho que não. É, eu também acho que não. Aham, 100%. Ah, drama. Olha esse dispenser. Gudrama. Ah, quanto que o carrinho voltou? Eles vão ter Uber. A gente tem Uber. Não tem problema. Chico drama entre o TF e a cama. Eita. Ai. Você não sabe como é ser mestre dos DG. Não, para. Muito treta. Cadê meu celular? É nada, é treta. Cara, a gente tava indo tão bem porque a gente parou de capturar. Rocket Jump, como é? Rocket Jump? Como pula? Seu cu. Ó, o cara com a espada, mano! Nem ouvi. Muito bruto. Eu acho que eu baixei um PDA, né? É mesmo. Ah, esse scout irritante! Vocês são free to play, você não merece estar aqui na minha frente. Eu não dei dano nesse spy, como eu tô dando nesse spy? Pô, isso é racismo. Eu sei quem é esse spy. Cara, é, Ten King, abraço pro Ten King, um salve pro Ten King aí. Cusão. A gente tem Sentra aqui. Ó, um salve. Um salve aqui pro filho da grande puta. Grande vendedor de palma, né? Ah, tem a Sentra, lógico, porque eu não olhei pra baixo, tem duas. Ah, why not? Ué. Chola mais. Tanto. Rocket Jump, alguém me fala como que é. Como, meu velho? Não, o nego vai tirar no meu pé. Cara, eu vou falar pra ele. Cara, se ele falar como é que dá. Se ele perguntar como é que vai ser o tiro. Vai sapatorrada, sapatorrada. Ah! Não sei se ele sapou droga. Sei lá. Ué. Ok, a sentry certo dele não. Matou ele. Ótimo. Teve um vídeo que eu fiz isso aí. Eu fiquei atrás de engenheiro sem entender, liberou dele. Vamos, gente, empurra o carrinho, vamos, gente. Sai daqui, Spy, caralho.
Oh, it's a card, gentlemen. Ah, tá sem sentry. Sério? É pro carrinho. Oh, the spy. Leva sentry lá, mano. Alguém fala pra ele levar sentry. Eu não posso falar no voice que vai bugar a gravação. Ai, caralho. Deixa eu ficar bem quietinho aqui. Levei minha mini sentry aqui, amigo. Ó, sucesso. Ai, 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 ai. Droga, eu fiquei olhando pra outro e não olhei pro demo, burro. Ó, tá quase ganhando. Esse barulho de fundo é chuva, né? É, na minha casa. Ah, eu queria a chuva, velho. Tem centro aí, mano, sapo. Tem mini centro só ali em cima. E tem uma level 1 ali embaixo. Ah, saquei. Sapo? Você sacou. As piadinhas tá ótima hoje. Ah, baixaram essa rua de cake aqui. Vai, gente, com essa porra, mano, uma piada, mano. Oi, fala. Eu vou baixar uma UD aqui e vou ver como é que instala nos 10 vídeos do DG. Agora vai, hein. Então tá bom. Agora vai. Caralho. Mano, eu vou rushar pra aquele carrinho, velho. Puxa. Ah, cheguei perto, cheguei no carrinho. Ah, vai, gente, vai. Ih, eu tô muito longe, não vou chegar a tempo. Caralho, tô todo mundo na base, velho. Vai, porra. Tem 300 pyro por minha porra, causa. Overtime, overtime, overtime. Ah, vai, porra. Ah, mano, não acredito. Matei, mano, matei, ainda consegui matar. Teve 300 pyro só por causa, mano, que isso? Mano, não acredito. Todo nego que eu dava um backstab entrava de pyro. Que isso, leque, eu converti ali os negros. Ai, ai, e aí, galera, valeu pro vídeo, valeu. Meu Deus, melhor nem que a... Não, mano, eu chegava no engenheiro, dava um backstab. Tchau. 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 E aí galera, se vocês gostaram da minha HUD aí, tem esse primeiro vídeo de como instalar HUD. E o segundo vídeo aí do meu último vídeo, beleza? Não esquece do like do favorito, espero que vocês tenham gostado. E não esquece de se inscrever também, ficou sem vídeo essa semana, mas já estamos voltando ao normal. Então é isso aí, valeu e falou! Não esquece do like.